Anda! É, fede como uma tumba coletiva. Agora os olhos sagrados. Espero que queimem bem. Então, quanto tempo vai me fazer esperar? É hora de acabar com isso. Agora uma dose de Igni. É isso aí, carpeado! Opa!
Merda, esse ainda tá vivo. Cansei desta cidade maldita. Um padre? Concordamos em nos encontrar como sempre, só que com uma entrega maior. Bom cliente, eu pensei. Então eles sacaram as espadas. Ainda estamos falando de um padre do Fogo Eterno? Diria que sim. Os desgraçados beterrabas não são confiáveis. Esse encomendou fistec de qualidade comigo 3 vezes. Tudo perfeito. Mas da 4ª vez, os homens dele vieram com facas. Queriam nos tirar do negócio. Me jogaram naquela vala com cadáveres. Devem ter achado que os carniçais cuidariam do resto. E para garantir, ele contratou um bruxo para queimar os corpos e destruir qualquer evidência. Um bruxo? Quer dizer você? E agora? Nada. Ele não me pagou para queimar gente viva. Ah, graças aos deuses. É verdade o que dizem. Mesmo sendo mutantes, vocês têm o código. Obrigado, bruxo. Agora uma dose de Igni.
Calma lá. Oh, oh. Então, bruxo, você concluiu a sua tarefa? Tomei conta das tumbas. Foi interessante, na verdade. Um dos cadáveres parecia bem vivo. E ele falava bastante. Como assim? Traficante de Fistech. Um deles sobreviveu e tinha uma história bem interessante para contar. Intrigante. Eu compraria essa história de você para sempre, exclusivamente. Combinado. Tome isto e saia da minha frente. Corra, carpeado! É isso aí, carpeado!
Opa! Ai, ai! O quê? Perdeu a calma? Thank you.
Vamos lá! Vamos, capiado! Vai com calma. Quanto tempo vai me fazer esperar? Ei! Ei, você aí! Vem cá! O que foi? Tenho trabalho pra você. Porque pros meus olhos você parece um bruxo. Estou certo? Do que você precisa? Preciso de meus homens a salvo para terminar o trabalho. Mas tem comedores de cadáveres aparecendo o tempo todo. Acabe com eles e te pago uma parte. Combinado. Yeah.
Anda! Corra, carpeado! Oh, oh! Corra, carpeado! Mais devagar.
mais que uma puta de Novigrad. Isso te surpreende? Eles tentaram dançar com o bruxo. Mas onde é que ele saiu? Como vou saber? Se você tá tão curioso, pergunte você mesmo. Opa! Anda! Bem lento agora. Opa! Calma lá. Vamos! Não vai ser. Vamos nessa! Vai com calma. Anda! Thank you.
Bem-vindo ao nosso buraco de merda. Eu tô mais linda ou tem pra minha irmã disse a mesma coisa. Então, vai tentar seduzi-lo? A bruxa te deu a poção da moça? Sim, deu sim. Também não pediu muito por elas. Talvez eu deva visitá-la. Como você chegou lá? Passando lá? Ei, nobre branco. Não quero perder a esperança. Ah, e lembre-se de levar algum tipo de oferenda pra ela. Tem comida? Tô faminto, feito um louco. Ah! Isso! Alguma doença tá tentando me pegar. Não foram os homens do barão que queimaram a vila. Foi a caçada selvagem. As aparições não pouparam uma alma. Bem verdade. A minha irmã disse a mesma coisa. Tenho saúde graças aos deuses. E de resto, ela não conseguiria fazer pão com pedras também. Vamos, essa aqui não é tão ruim. Meio abusada, mas ajuda quando a gente precisa. Ela não pode encher a nossa barriga. Meu pai já teve uma espada também. Além do mais, ela não tem nenhuma ferida. Não. Abençoe. Uma bruxa disse pra outra. Aqui vai uma treta. Não posso ir a todos. Não foram os homens do barão que queimaram a vila. Foi a caçada selvagem. As aparições não pouparam uma alma. Não diga mais nada. Bem-vindo ao nosso buraco de merda. A minha irmã disse a mesma coisa. Tinha uma época que as carroças chegavam nos dias de mercado cheias de gordura. Bem, sim. Estamos a caminho. O que eu tenho que fazer para conseguir uma espada assim? Droga!
Estou procurando a bruxa. Procure por ela, então. Não sei de nada. Tem muitos monstros que você... Bem, você sabe. Quer papo? Comigo não. Minha cabeça tá tonta de fome. Hein? Se conhece de algum lugar? Cogumelos vão crescer. Ah, o bastante para uma sopa. O que você quer? Será que o tempo não vai deixar de ser horrível? Cogumelos vão crescer. As raízes vão me apodrecer por dentro. Agora já chega. Hein? Ah, um dilúvio, é só o que falta. O que é que você quer? Bem, sim. Estamos pegando caracóis. Que os deuses te protejam. Você não está seguro enquanto não tiver uma Gabrielle. Com manivela automática de uma mão, a Gabrielle garante que você terá o primeiro tiro e a última palavra. Preciso que crie algo.
Deixa eu dar uma olhada no seu estoque. Até mais. É? Tô com fome. Tamo pegando o caracol. Melhor ficar longe dos pântanos. Hein? Estamos a caminho. Quando a mãe vem pra casa? Que os deuses te protejam. Não mesmo. Tinha que mandar ele pra bruxa. Pode ser que ela o cure da preguiça. Saudações, senhora. Bom dia pra ti, senhor. Precisa de alguma coisa? Tenho um assunto para discutir com a bruxa local. Sabe onde posso encontrá-la? Eu não me envolvo com a bruxa. Mas pergunte ao meu marido. Ele sabe.
Dei um jeito feio nas costas semana passada. Não conseguia nem andar. Daí mandei ele ir ver a bruxa. Voltou energético feito bezerro. Onde ele está? No pátio, sem dúvida. A dor se foi, mas a preguiça ocupou o lugar. Deve estar procurando arandos para dar o que comer aos pequenos. O guri da Marianne, esse sim. Esse daí sabe como prover a família. Pegou uns ratos d'água recentemente. Tiveram comida por dias.